A abordagem foi na GO 302 próximo ao município de Itajá, na divisa de Goiás com Mato Grosso. Em uma operação conjunta entre Polícia Federal e Comando de Operações de Divisas, foi possível chegar até esse veículo que transportava cerca de 50 quilos de maconha escondidos na lataria. Rafael Nunes Pereira, de 28 anos, é quem conduzia o veículo. Rafael, juntamente com o entorpecente, foram conduzidos e apresentados na delegacia da Polícia Federal de Jataí. Pois bem, nós cumprindo aí o programa da do nosso secretário de Segurança Pública né, de Tolerância Zero, bem como o nosso comando da instituição, o COD né, em patrulhamento nas divisas do Estado, é, em conjunto aí com a integração com a Polícia Federal, nós logramos isto nessa manhã, após a noite toda de patrulhamento, é, em deparar com esse veículo após abordagem em uma vistoria veicular. E vale ressaltar que essa droga estava muito bem acondicionada entre ali a lataria mesmo do veículo, sendo necessária inclusive a colaboração do Corpo de Bombeiros para detectar parte dessa droga. Então foi logrando o êxito e o cidadão aí preso, apresentado à justiça para cumprir sua pena. Questionado pela polícia, Rafael disse que a droga partiu de Mato Grosso e seria entregue na região do município de Itumbiara e que receberia cerca de 5 mil reais pelo transporte. Segundo ele, eh, pegou esse veículo, devidamente embalado, é o termo que ele usou, eh, no, no estado do Mato Grosso, estaria levando eh, da divisa do estado de Goiás, mais proxima, aproximadamente ali de, do município de Itumbiara. Segundo ele, eh, estaria recebendo a quantia de 5 mil reais para fazer esse transporte dessa droga. A suspeita é que mais pessoas possam estar envolvidas nesse crime, o que deve ser investigado agora pela Polícia Federal. Esse trabalho de investigação. Deverá dar, ser dado continuidade aqui pela Polícia Federal e com certeza existe mais pessoas que façam parte aí dessa quadrilha de traficantes. É, o que foi registrado até agora não foi levantado nenhum antecedente criminal desse indivíduo.